o céu está limpo. Mas em muito pouco tempo ele mudará. Uma grande tempestade trouxe uma das coisas mais mortais e perigosas da natureza. Raios. Os relâmpagos são extremamente perigosos e várias pessoas são mortas todos os anos em todo o mundo. Provavelmente esta onça estava na espreita para pegar um dos dois bezerros, mas não foi como planejado. Estar no lugar errado e na hora errada pode ser fatal. Quando a maioria das pessoas pensa em relâmpagos fatais, elas podem pensar em pessoas sendo atingidas. No entanto, os raios costumam atingir os animais. E aqui foi atingido pelo raio uma onça, que provavelmente estava na espreita para pegar um dos dois bezerros, mas não ficou como planejado. No Brasil, 3 mil animais já foram mortos por raios nos últimos 10 anos. Dois cientistas de um instituto de pesquisa australiano descobriram que tudo, de bebês, focas e perus, selvagens, elefantes e girafas, podem ser mortos por um raio. Animais tendem a se reunir em árvores, em tempestades, e fica sobre as árvores. Se um raio atingir uma árvore ou algum lugar próximo, todos os animais podem ser mortos. Todos os anos, muitas vacas são mortas por raio, causando enormes perdas. Normalmente, quando são encontradas, já estão inchadas. Segundo o especialista, o agricultor é orientado a retirar o gado do pasto e colocar no estábulo, quando chove com descarga elétrica. A grande questão que se coloca nesta situação é se as vacas mortas por um raio podem ser comidas. A resposta é não. Segundo os pesquisadores, comer carne de animais mortos por raios não é adequado para o consumo humano.